setup do 20p. 20p. A hora que ele explodir aí no caixote, beleza. Até aqui já deu, ó. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. E se essa fechar lá em cima, 800 pontos. Setup do caixote. Não é melhor do que operar assim no minuto? Olha como é que tá feio no minuto. Olha como é que tá feio no minuto. Vou botar no 5 aqui pra você ver. O lado. Como é que tá feio? Aí o 20p tá bem desenhado. Tem aluno que tá comigo desde novembro, setembro. Opera no 20p até hoje. Só opera 20p. 20p pode ser uma opção para você, né? Meu dever aqui como tutor da sala é mostrar as opções que o operacional pode dar para você. Bateu aquela vendaça, pagou esses três boxes, cada box tem 100 pontos, então pagou 400 pontos, que até visualmente falando, né? E aí ele tem um segredo dentro dele. Qual é o segredo? Ele tem uma FIBO dentro dele. O que é que ele tá fazendo aqui? Olha só para essa vela aqui, ele tá fazendo FIBO de 50%. Vou traçar uma FIBO aqui, não precisa, né? 50%. Se ele ganhar os 50%, ele vai fechar os 100%. Vai tentar fechar um para cima, negou 50%, tá vendo aqui, ó? Não vai traçar, mas traça. Lá, 50%. Vou esticar aqui pra você ver. Você fica traçando, o olho você vê, ó. Bateu na 61, negou. Negou na 61. É, então ele pode fazer um reteste aqui, falhar e vir pro fundo, e finalmente, isso é a hora do rompimento do caixote. Finalmente, isso é a hora do rompimento, mas já pagou, já passeou. Se ele perder aqui, ele tem que fechar um para baixo. Senão ele vai negar 50%, voltar para cima, assim por diante. Fibozinha aqui. Aí eu vou tirar essa Fibo e te mostrar aqui, ó. Fibo, 50% aqui. Fibo, ó, 50% aqui. Foi lá, quase fechou 50%, voltou. Enquanto ele não der 100 pontos, ele não fecha um box desse. Esse é o setup de caixote. É o setup do box 21P. 20P. 20P. Tem o 10P. Ó, o 10P, o que ele fez? Ele está trabalhando em dois ranches, né? Trabalhando em dois ranches. Lá, 10p. Por quê? Cada box tem 50 pontos. Tá por 20p. Testa, né? Tudo é um teste, né? Tudo é um teste. Você salva. Aí ele vai bater 100 pontos aqui. Ele pode explodir lá para cima ou voltar de novo. Ele já voltando. Ele já voltando. Era venda aqui, ó. Vamos ver se ele tá só testando aqui para subir. Formar um lá em cima, senão vai formar outro aqui embaixo. 20p. Como o mercado ele tá fazendo isso durante o dia de hoje, já identificamos que é o mercado de lateralidade e o mercado de olho e nada. Bota no 20p, compras aqui, vendas aqui. Quantos stop? Nenhum. Bateu. Bateu 100 pontos, querendo vir. Uma venda aqui já atrasada, né? A venda lá em cima. Aqui já tá. Se ele quer vir. Não tá tão certo, né? A venda era aqui em cima. Perfeita. Se vem. Se quer fechar aqui embaixo de novo. Aqui já tá atrasado. Venda errada, né? Uma venda boa. Se ele quer vir, fechar aqui embaixo. Passa bem, chururu. O simulador treina, treina, né? Testa. Tudo testado vale. Se vem. São robôs. Robôs de negociação, travando preço. Travando preço para o player, para o big player. É prejuízo, né? Ficar fazendo esse tipo de movimento. Big player quer topo, quer fundo, quer raspar, quer liquidar. A venda foi aqui em cima. Já pagaria parcial. Nosso médio já estaria lá para trás. Eu estou tentando a venda no meio do caminho. Só para passar bem curtinho aí. Vamos arrumar essa ordem outra. Pegou lá. Deixa eu arrumar essa ordem outra. Para mim tá longe. 250 pontos tá longe. Faltar 30 aqui. Me abraçar com meu. Arrastar com meu bracinho aqui. Não tô dando conta, não. Vamos lá, pegou. Se ele vai formar um aqui embaixo. De novo. E assim vai, ó. Não é impossível. Eu não acho impossível. Para botar uma ordem de compra aqui embaixo, sai aqui em cima. Pô, o cara tem um sonho de pegar 300 pontos, 200 pontos, tá aqui, ó. Aqui. Vale o estudo, né? Por quê? Você não pode, galera, você não pode ficar preso a um tempo gráfico. E se o mercado não está pagando aquele tempo gráfico, ou você vai sair da tela. Sai da tela, né? Desliga o computador. Ou você se especializa em mais um tempo gráfico.
Tempo gráfico de lateralidade. Tempo gráfico de tendência. Ele é o gráfico de 20p. Ele tem que fechar ou um box para cima ou um box para baixo. Agora começou. Pressão compradora. Zerar. Entrar comprado aqui. Vamos ver se ele vai formar alguma coisa para cima aí. Parcial. A vantagem, nós estamos no eixo do preço. Nós estamos no eixo do preço. Estamos no eixo zero do preço. Ou ele slipa para cima, ou ele slipa para baixo. Comprei. Eu não soltou parcial. Parcial quase nulo aqui. Ou ele vai fechar um para cima, ou ele vai negar aqui, ó. Vai negar. E vai voltar para baixo. Comprado. Ele tem duas opções. Vim aqui no meio, negar. Virar para baixo ou fechar um box para cima e começar a sua escalada para cima, sair do caixote. Setup de caixote. Isso aqui não se ensina. Isso aqui você não vai encontrar lugar nenhum no YouTube. Lugar nenhum no YouTube. Estou ensinando. Ei, meu Deus. Passar um negócio aqui nesse braço aqui, galera. Ó, não foi. Não foi. Tem liquidez para fechar um box aqui, ó. Olha que interessante. Eu tenho que mostrar isso aqui. Você entendeu? Olha a liquidez que tá certinha para fechar um box aqui, ó. Falta amor. Cadê o amor índice? Fecha aqui, aí. Esse cara mandar para baixo, volta virando com ele. Cara, treinar. Já precisa ser especialista nisso aqui. Isso aqui você sabe onde você vai entrar. Isso aqui você sabe onde você vai sair. Bota uma ordem oco aí, ó. Uma ordem oco de 100 pontos, 20 ticks. 20 tickets. Stop, você pode deixar quantos pontos? 50 pontos, 30 pontos. Ah, eu tenho que dar opções para vocês, galera. Eu aqui, como mestre, né, desse operacional, eu tenho que dar opções para vocês. Poxa, pastor, não tem nada para a gente operar. Cara, tem tudo para a gente operar aqui, nem que seja o setup do arroz com feijão. Eu tenho que dar opções para você. São mais de 300 alunos, quase 400 alunos num grupo, 700 em outro. E um aluno, poxa, pastor, gostei demais disso aqui. Pastor, isso aqui para mim foi show. Pastor, não gostei. Aí tem gráfico de N, tem um gráfico de trades, tem um gráfico de ondas, tem um gráfico de Elliott, tem um gráfico de Renko, tem um gráfico de minuto, tem um gráfico de 5 minutos, tem um gráfico de ponto, tem um de 20p, tem de tudo. Tanto no índice quanto no dólar. E aí? Agora, será que ele vai negar aqui? Ó, negou um. 2, 3, 4. E olha se você fizer uma contagem, né? Ele negou um sim, um não. Um sim, um não. Um sim, um não. Um sim, um não. E quem saber se é o sim de negar e virar para baixo? Então tudo é uma contagem probabilística. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Negação? Aqui, ó. Pavio. Sim. Pavio não. Pavio sim. Pavio não. Pavio sim. Pavio não. Pavio sim. Será que agora vai abrir uma laranjada aqui? Ou seja, o mercado está precificado, ele está desenhado, né? Ele te deu o desenho. E aí? Não vai fechar um para cima? Vira para baixo. Ele está com um contratinho, dois contratinhos, quem sabe? O objetivo aqui é que qualquer pessoa aqui nesse canal do YouTube, ou do grupo VIP, ou do Zoom, fala: caramba, vi um negócio ali com um pastor, surreal, nunca tinha visto lugar nenhum, e agora é o meu setup. É isso que eu quero passar. Não tem mercado. Tem mercado? Não tem. Mercado quer explodir para cima? Não. Quer derreter? Não. Mas está pagando. Está pagando. Enquanto ele está pagando, você está pegando. Agora, ele deu 700 pontos aí. Ele está dando aqui, ó. Está dando aí, ó. Essa aula de gráfico de pontos, ó, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 pontos, galera. Isso aqui é meta. Isso aqui é meta. Metinha. Ó, negou, tá negando, né? Olha lá, tá virando. E aí, vai virar? Totalmente, né? Negando, não foi. Não foi. Tem pressão? Meia meia. Tem fluxo comprador? Quase não tem, olha lá, virando. Aí é contigo. Contigo. Foi, negou. Olha lá, a venda já tinha encaixado. Rápido, né? Venda aqui meio atrasada. Tá só limpando também região. Vai subir, vamos ver. As parciais aqui, se vir fluxo comprador, vou pular fora. Nem stop lá em cima, eu vou segurar, não. Não foi. Vou zerar, zerar. 2 pontos stop, 2,5 pontos. De novo, o fluxo está virando aqui, né? Porque é o eixo zero do preço.
300, 395. Vou para os dois lados, 2 GB. Confirmação, esperar vir um fluxo mais bonito, sem fluxo ainda. Só vendo os dois lados. Bateram 300, 295. 295. Tem liquidez acima. 310. Minutinho, de olho no minutinho. Esse fluxo vendedor no 1. Não foi. Essa aqui vai bater aqui? Tá vendo aí. Não vai. Eu clico em cima. Eu clico em cima. Minha mão aqui, meu braço. Só tá passear. Então tem um dojizão. Doji de indecisão. Ele vai pagar a probabilística. O que é a probabilística? Nós não fizemos aqui, ó. Sim, não, sim, não, sim, não. Deu passear. O que queria soltar maior? Liquidez aqui, ó. Os caras chamando preço. Falta batida. 275. E você alia isso a uma leiturazinha a mais? Fica uma leitura a mais. Ah, no saldo tá dando um vendedor aqui. Pá, poxa, vou vender. Cara, se você tem domínio sobre o seu stop, qual é o risco? E aí, qual é o risco, trader? Qual é o risco? Qual é o risco? Qual é o risco seu? Qual é o risco? Então eu tô te dando opções. Flaviano Trader. Olha o like. Tá passando no like. Não, faça no like não, galera. E aí? Tá mais desenhado do que os 5 minutos. Tá mais desenhado do que 1 minuto. Então tá ancorando na média de 50, segurando. Ele é obrigatório fechar um box para cima e um box para baixo. A parte toda aí, né? Ele é obrigado a fechar aqui, ó. Um aqui, um lá em cima. Com o passar do tempo, o seu olho, ele vai criando o desenho do gráfico. Com o passar do tempo, o seu próprio olho vai desenhando aqui, ó. Vai desenhando. Uma vela aqui, uma vela lá em cima. Vai desenhando. Seu próprio olho vai desenhando. Ah, não foi. Não foi. O grupo VIP, ó, o Flaviano tá arrebentando, hein, Flaviano? Aquelas ordens oco lá com trailer stop, que loucura foi aquela, hein? Flaviano tá arrebentando, o senhor dos trailer stops aí, ó. Flaviano tá no grupo VIP lá, tá arrebentando, hein, Flaviano? Mandou ver. Bateu meta cedo, tá entediado. Entediado. Tá entediado? Bateu meta cedo. Já foi lá na rua, Flaviano. Já viu os cachorros passando. Aí voltou pra dentro. Ligou o computador de novo. A mulher disse: olha lá. Cuidado. Tá entediado? Já bate... O ruim de bater meta cedo é que a gente fica entediado o dia todo. Flaviano Trader. Vamos ver. E aí? Segurando. 2.000 pontos hoje, ó. Três contratinhos. Quantos minutos dura o box de 20 pelo? Pode durar 5 horas, 10 horas. Enquanto ele não fechar um box, ele fica parado. Ele não é de minutos. Ele não é de tempo. É isso que eu estou ensinando. Boa pergunta, viu, Luiz? Ele não é de tempo, ele é atemporal. Enquanto ele não fechar 100 para cima ou 100 para baixo, ele vai ficar aí, ó. Cozinhando os traders. De um lado e pro outro. Cozinhando os traders. Tem uma linear de baixo ali. Uma pressãozinha de compra aqui. Ele não sai daí, ele não vai sair daí enquanto ele não fechar 100 para cima ou 100 para baixo. Comprado aqui, ó. Aqui. Comprado aí. Enquanto ele não fechar para cima ou para baixo, aquela ordem oco e trailer stop foi top. Bora, trader! Então bora, trader! Cadê o like, hein, galera? Rapaz, será que alguma coisa eu tô fazendo, galera? Que a galera tá chateada, não tá deixando like. Bater sem like aí, seus clicadores. Mandar manda a igreja orar. Vocês não estão lá. Ele tem que fechar um para cima, ó. Se ele der 99 pontos lá, vamos ver quantos pontos ele tá dando aqui, Luiz. 70 pontos. Se ele retrair todinho, ele vai deixar só um pavio. Ele só fecha esse box quando ele fechar 100 pontos. 100 pontos. Deixa o like, 68 likes. Opa, pô! Me ajude! Aquela ordem trailer stop. Usou ela o dia todo, Flaviano?
Fabiano está usando a nossa ordem trailer stop. Ordem oco. O tempo todo, Flaviano, você usou a ordem trailer stop? Ele pode ficar aqui, ó. Você tá vendido? Aí você não zerou, não. Não, Luiz, que isso? Você não virou a mão, não, aqui no eixo zero do, no eixo. Não, aí não. Aí não. Não, aí você já. Aí você vai ficar vendido se ele for alaranjado. Você vai zerar e virar a mão se ele ficar verde. Aqui, ó, tô fazendo na sua frente, Luiz. Ah, tá comprado, né? Um comprado e um vendido. Eu não entendi. Boa. Você tá com um comprado e um vendido. Tô operando duas contas. Tô operando duas contas. Uma vai sair positiva, outra vai sair negativa. Você sabe que existe isso, né? Você sabe que existe isso, né, Luiz? O cara opera duas contas, já vai que eles falam assim: passo em teste de mesa proprietária para você. Aí o cara pega duas mesas. Aí uma ele compra e ele vende, outra ele compra e vende. Uma essa estopada, quebrada, e outra vai passar. Ele, ó, passei do teste, todo ferido de bala, todo sangrento. Quase não foi nada para mim, isso é coisa normal. Ele tem que fechar de 100 lá, senão ele vai deixar um pavio de negação. Ó, que tamanho foi esse pavio de negação? Também fez pavio de negação. 62 pontos. Esse aqui já deu quantos pontos? Pavio de negação? 91 pontos. Não fechou. Mandaram para baixo. Aí eu viro a mão. Segura o stop, não. Segura o stop de 30, 50 pontos. Nem de jeito nenhum. Que deu. Esse foi contra mim 10, 15 pontos. Stopzinho maior que eu levo aqui é de. De 20, 20 pontinho no índice, é porque o meu braço aqui não tem, não dá aquela velocidade para zerar rápido. Agulhada na nuvem, agora vamos ver se segurar. Aí agora começa a vir a leitura. Começa agora o casamento da leitura. Ah, agulhada na nuvem, vamos ver se sobe, né? Se vai para cima, liquidez aqui, né? Começa aí uma certa leiturinha, né? Para ver se ele rompe, sai do caixote. Mas, pensa comigo aqui, eu quero fazer só uma probabilística aqui com vocês. Probabilidade. Eu vou usar essa aqui, ó. Essa aqui, de cima. Vamos dizer que você vendeu aqui no vermelho. Pá, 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 pá. Não, despencou. Pô, não despencou, mas você pegou 100 pontos. Você comprou aqui no verde. Bem, bem quando ele começou a nascer. Subiu, subiu, subiu. Deu os 100 e mais uns 80. Aí voltou aqui, você vendeu. Quando ele formou amarelo. Ah, vai bater aqui, vai subir. Olha o tanto que ele entregou. É a mesma coisa dessa compra. Nós estamos comprado aqui, né? Meu gain. Já deu. Mas e se ele explodir daí e começar a subir? Então, a vantagem do setup do 20p é que você vai estar posicionado na hora do start. Se não, você ganhou gordurinha. Ó, quem comprou nesse azul, vamos dizer que você comprou embaixo, no começo da formação, ele bateu aqui. Ah, rompeu. Voltou. Se você segurou, rompeu. Ó. 1, 2, 3, 4. 400 pontos para cima, 400 para baixo e assim por diante. Não sei se vocês estão entendendo. É um gráficozinho a ser explorado, né? A ser testado, a ser, né? Quem sabe? Eu só sei que o Renko tem os seus padrões. Lá no minuto lá, bandeirando, querendo voltar. Minutinho. Minutinho entregando. Vamos voltar. Se encaixa uma venda aqui. Se encaixa uma vendinha aí, ó. Subiu por fora. Subiu, pulou fora. Vendido. Subiu mais um. Vendido aí, ó. Subiu mais um. Minutinho. Venda foi aqui, ó, na negação desse pavio. Se você ficar de olho no fluxo, cara, você pega bem na raiz. Bem na raiz. Obrigado pelo like, Fabiano. Obrigado pelo like. Pega o celular da meninada aí e vamos encher de like. Ele tá no eixo zero. Eixo zero. Eixo zero. Vamos ver se ele vem. Fechar um aqui embaixo. Negou lá em cima. Também negou aqui embaixo. É o mercado que tem, galera. Mercado que tem. Cara, e se você aprende a girar contrato dentro dele, girar, né? Fazer giro de contrato dentro dele, melhor ainda. É algo a se desenvolver. Ó, não foi, os caras não foi, não quer ir. Coisa zero.
Zero, vou zerar. O feio, não tá indo, né? Tá chamando pros dois lados. Chamando pro Ledal que ele sairia desse range aí. Divino, vamos ver se ele bate daí agora. Quer alguém perder aqui, ó? Agora vem fluxo vendedor. Esses vendedores vão bater. Ah, começaram a comprar de novo, um minutinho, ó. Comprando a média de 50. Chato. Chato. Dá pra você ficar sendo estopado aí. Chato. É assim, tem que baixar pro 10p. Esperar. Agora tá chato, obrigado. Fluxo comprador. No fluxo você vê, ó. Vendo fluxo aqui, ó. Volume, fluxo. Agora tá vendendo. 5 minutos ancorou na nuvem. Olha no 6, o 6R aqui na outra tela. 6R tá feio, feio, feio. Dois blocos pra cima, dois pra baixo. Brigando no eixo zero dele, né? Então ele é positivo, porque tá verde. Se ele vir para cá, ele fica negativo. Por enquanto ele é positivo. Nos comprador 300. Agulhada na nuvem no 5. Negação no 5. E agulhada no 5. Os players estão chamando pros dois lados. Parado. Sem fluxo. É operar na extremidade. Não tem nada a se fazer aí. Isso aqui é uma batida vendedora muito forte aqui. Estão vendendo no 1. Estão vendendo no 1. Estão batendo no 320, cara. Já pensou você pega um setup desse e você ainda começa a aprender a ler o fluxo aqui, ó. Daqui a pouco você está aí no olho do mosquito. Batida. Batida, batida, batida. Esperar. Se comprou ali, pagou parcialzinho, ó lá. Deixa na sombra aqui para você ver a compra. Um lote para cima, sem fluxo. Mercado deriva. Deriva, deriva. Lote lá no 400, lote para baixo. Já tomou água? Bora para cima, deixa o like. Querendo fechar um lá em cima. Fechou um, já apontou para baixo. O que os caras vão fazer? Fechou, já apontou para baixo, briga. Parado, né? Olha como é que tá parado. Tô vendo pastela do lado aqui, completamente congelado aí. Mercado deriva, galera. Cuidado com o mercado assim. Para identificar mercado sem fluxo. Testando esse pavio aqui, ó. Vendo onde eu estou passando o mouse aqui, ó. Testando. Tinho bem, força. Você vai casando aqui as telas. Batida. Comprinha daqui deu. Devolvendo. Testar aqui agora esses pavios. Voltando. A venda aqui tinha encaixado. A venda aqui tinha encaixado e estaria pagando. Briga, briga, briga. Querendo fechar. Briga para fechar. Embaixo, né? Ver se ele vem fechar aqui. Não é só teste. 320, 315. Testando. Voltou de novo no caixote. Saldo vendedor. Pegando só o finalzinho da parada. Se vem. Se ele fecha um completo. É bem desenhado. São menos padrões para você decorar. Estou. Segurou.
do vinho. Agulhada. Lutinho feio que dói. Splays batendo, ó. Splays batendo, batendo. O lote ali. Se ele fecha. Não é que ele é obrigado a fechar, mas ele, né? Gráfico de 20 pontos, ele tem que fechar os quadrados. Os boxes de 100. Um pouquinho. Então você vai se aproveitando desse algoritmo, desse robô, né? E vai. É uma área de estudo, né? Poucas pessoas. Ó, no minutinho. Tá dando a venda, né? Então a venda lá em cima, onde nós entramos. Depois ele vai fechar um pra baixo. Negou aqui em cima. Fez o que tinha que fazer aqui em cima. Se ele fechar um vermelho aqui ou uma alaranjada aqui embaixo. Eu só me antecipei. Só isso. Ou ele pode abrir um pullback. Ele tem duas opções, galera. Ele não tem pra onde ele ir. Tem que abrir um azul aqui. Ou um vermelho aqui. Vamos ver. Não tem para onde ir, né? Fica mais fácil. Vamos colocar assim. O stop também, você sabe onde você vai deixar. Um pouquinho atrás. Tique atrás. Tique atrás. Se voltar, você faz uma reentrada. Aqui era uma saída, já uma comprinha aqui, né? Vendeu esse azul. Você tá testando igual esses pavios aqui, ó. Vendo pavio, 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 pavio e fecha um pavio para baixo. Senão ele vai dar um padrão chamado três soldados. O que é o três soldados? São esses três boxes aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Ele pode dar esse padrão aqui, só existe esse padrão aqui no box. Padrão três soldados. Padrão aqui, ó. Três soldados. Três soldados. Pode dar um padrão três soldados aqui, fechar e começar a abrir aqui para cima. É isso que ele pode fazer. E o dólar tá caindo. Ele não dá, ó. E já entrar atrasado. Vamos entrar bem atrasado. Já entrar atrasado. É igual a questão do preço médio, né? A suboperação. Ah, vou fazer a suboperação dentro dele. Além dele, não faço mais. Entrei aqui para pegar o padrão três soldados. Quase pegou a última parcial lá. Ó. A última. Pegar a última aqui e vem fechar um para cima. Estaria bem aqui, ó. Tá até na linha aqui em cima. E mais um para cima. Espaciais. A maioria dos robôs, a maioria não, né? Mas muitos robôs são feitos em gráfico de pontos. Muitos robôs são feitos em gráfico de pontos. Pelo menos os que eu conheço. Grandes robôs que conheço de operação, feito em gráfico de pontos, principalmente no dólar. Se ele fecha aqui, a regra de coloração ajuda, né? A regra de coloração te mostra o fluxo comprador. Já deu parcial, que queria soltar maior aqui. Pronto. Lembrando que ele está atrasado. Se eu tivesse acreditado, vamos colocar assim, em uma venda perfeita aqui, venda perfeita. Compra perfeita? Compra perfeita. É a questão de você se acostumar tanto com o gráfico, que você ganha uma mega confiança em operar ele. Porque são menos padrões. O que vocês estão achando do gráfico de pontos? Eu acho que é, professor. Olha aí, ó, o aluno já respondeu. É, solta parcial. Solta parcial, seja feliz. Ótimo. Bom demais. Parcialzinha, vida. Se ele vai fechar um lá pra cima. Tá dando um padrão, três soldados. Vamos ver se ele vai fechar um lá pra cima. Agora, se o cara fosse bem fiel mesmo a essas entradas, quantos pontos já teria falido aqui? 100. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200. Fechamos para cima. É um cara que não está esperando por tendência. O cara está pegando só lateralidade. É uma área de estudo. Tá
Bem mais sossegado. É bem mais sossegado que o Renko. O Renko, galera, eu estou ponderando a questão do Renko. A questão do Renko, quem está acompanhando a sala aqui, sei lá, tem 3 semanas. Você está vendo que tem uma semana para cá que o Renko está dando trabalho. Vocês estão percebendo? Porque os robôs foram ligados, outros robôs, né, de violinada. Então o Renko começa a dar trabalho. Se a gente não for maleável. O que está acontecendo com o Renko, pastor? Olha, ele está voltando muito na nossa cara antes de pagar. Eu vou botar no 6R aqui, ó. O que a gente pegaria? Olha que coisa feia, galera. Galera, a gente pegaria a compra desse azul, que deu sinal do nosso operacional. Ele viria quase que ameaçaria a gente no stop. Foi lá em cima, né? Pagou 100 pontos. Voltaria aqui. Subiu, desceu, né? Ou seja, e aí? E aí? Vão ficar comprando, vendendo aqui, igual uns doidos? Vai pagar, vai jogar passear, vai voltar e tal, tal. Então, assim, eu tenho que oferecer opções para vocês aqui, né? Então, no 6R, de manhã dá, né? Não tá mais andando mais, mas ele acumula. Você pode ver que os stopzinhos que a gente toma na sala aqui, ah, vamos comprar aqui, vem uns 3, 4 stops em sequência, quando a gente pega aquele padrão de Renko lá, box laterais. Correr e passar por 20p. Por isso que eu tô com uma tela aqui com 20p do lado. Porque tá inviável, né, operar o 6R. Que bom que vocês gostaram. Feliz. Falta o like. Like pra cá, mentoria pra lá. Bora. Like pra cá, mentoria pra lá. Tô esperando 20p pra ordem bloco. Entrada, um minutinho. Quem que acha? É verdade. Olha aí. Gráfico de Renkiach também é bom. Gráfico ponto figura. Gráfico Kaiji. Bateu, já deu. Já deu, já tá voltando. Eu vou surfar. 0 a 0 aí. Fechar outra lateralidade aqui. Fechou. Se ele for fora do rompimento, é teu. Mas, eu tô olhando pro 6R do lado aqui, foi a entrada perfeita. A gente não pegaria essa entrada no 6R. Não adianta. Botando 6R aqui, ó. A gente não pegaria essa entrada. A gente entraria no azul aqui, praticamente num rompimento de topo. Ia ficar passando um calor aqui, ó. Pensa um pouquinho. Algo a se testar. Pagou 100 pontos. A proposta pode ser só de pegar 100 pontos para operação. Já pagaria a venda, já daria com a parcial de 20 pontos. Se você soltar a parcial aqui, ó. Já pagaria. Se é hora dele explodir daí, beleza. Ele tem que ganhar esse order block aqui, ó. Ele está na cara do order block. Os caras estão vendendo aqui, ó. Se ele vai formar um para cima. Aí você pode pegar aqui, ó. Fazer uma paradinha dessa aqui. Bota aqui 100 pontos. Quase, né? Média aqui, ó. Tem que dar pra cima. Ah, não tá dando, tá voltando. Já tá pagando ali a venda. Regra de coloração, mostrando ali que o vendedor está presente. Sei que o comprador intervir, senão vai voltar lá no seu 0 a 0. Ou você entra no pé do box de compra ou de venda e deixa ele slipar. Deixa no 0 a 0. Aí pega teu 0 a 0 e te paga 200 pontos. Ou 300, ou 400, se for o caso, desse é explodir para cima. Quem pegou essa venda aqui, ó, pegou 300 pontos, 400 pontos de volta. Olha lá voltando. Bater venda. Olha lá a venda pagando. Tá vendo a venda pagando? Se você não faz nada, fica inerte, né? Eu fiquei entrando atrasado aqui. Onde eu tô entrando? De errado. Errado de operar o box. É assim que ele plotar amarelo, assim que ele plotar azul. Vale a tentativa. Aqui é porque eu tô entrando atrasado. Vale a tentativa.
Se tivesse entrado aqui, ó, 100 pontos na subida, 100 pontos fora parciais, né? Tô só dando um contrato, cruzinho. Cruzinho, com um contrato. Fora as parciais. Deixa o like, bora pra cima. Quem quiser vir pra sala do Zoom, galera, R$ 99. Quem quiser montar a tela cooperacional e os indicadores, tô na promoção. R$ 99 ainda ganho um mês de sala. Vamos ver. Batida, mercado parado, deriva. Segurando, cozinhando. Treina. Não tem nada que você botar na tela, treinar. E aí? Vai sair da venda e vai entrar numa compra? E aí? Ó, agora tá pino. O cara de quer vir agora, ainda deu cifrão. Quase não tinha aparecido cifrão aí, ó. Agora deu até cifrão. Sim. Ué, o que que foi? Entrei numa compra aqui. Isso é miserável. Compra lá. Parcial. Pronto. Alô, confia. Confia. Só que deu cifrão. Não tinha dado cifrão nenhuma vez aí. Vamos ver. E aí, faz sentido? Cabe o treinamento. Não fica entrando igual eu tô entrando aqui, né? Atrasado, errado, né? Tem que entrar no olho. Sair no olho e entrar no olho. Aceitar só 100 pontos. Só 100 pontos. Se ele tiver em tendência, né? Horário de tendência, né? Na parte da tarde não tem tendência. Se tá gostosinho, tá. Ou a gente não tá fazendo nada aqui, galera. Pelo menos tá dando operação. Tem alguém pegando alguma coisa? Tá dando alguma coisa. Agora bateram. Play vendendo aqui. Se ele negar, vir pro fundo aqui, virar para baixo, para pegar esses dois alvos, por enquanto o comprador tá aqui, ó. E vale a pena você ficar de olho no saldo de agressão. Ó, saldo acumulado, saldo de agressão. Vale a pena ficar de olho. Olhada na nuvem do 1, pagando parcialzinha. Agulhada no 5 também. O que que vocês acharam? Top! Maravilha, né? Maravilha. 4,19. Vamos ver. Ah, top demais. Ou não fazer nada, né? Pra mim é uma área de estudo. Ó, negando. Negando. Se for pra bater. Ó, o cara chama do lote aqui embaixo. Se esse fluxo aqui ficar todo vendedor, ó, vou tentar uma venda aqui, ó. Se ele ficar todo vendedor. Mas eu tô passando o mouse aqui, ó. Ó, eu fico de olho aqui. Esse é o fluxo do né? Se ele vir para baixo e tiver fluxo vendedor, vem na mão. Bota meus 20 pontinhos no bolso. Tem o D-Block aqui, os caras. Ou seja, os caras que estavam bem aqui em cima, ó, já tá apertando aqui embaixo. Se tirar esse cara, vai raspar lá em cima. Ele pega a tendência. Tem como operar no box, pastor, com tendência? Tem, ó. Tem, do jeito que nós estamos aqui, ó. Do jeito que nós estamos aqui, começar a pegar a tendência, a gente vira a favor do fluxo e deixa o preço andar. 5 minutos negou região. Agora fala para mim se não é mais difícil pegar nesses padrões de entrada aqui, tanto do 5 quanto do 1. É possível? É, você fica esperando uma agulhada, fica esperando, né? Batendo em cima, batendo em volta. Ó, vindo. Tá uma venda. Lux virou vendedor, lembra que eu falei? Atrasadão. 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 Vai entrando na mercado aqui por causa da minha mão. Ainda deu o cifrão, ainda falei, né? Ó o cifrão lá, cifrão denunciando. Uma presença vendedora aí, ó. Pegou. Pegou. Ó, pegou. Deixa eu tirar essas ordens aqui para atrapalhar a sua visão. Você vê como é que ele opera? Então o que que ele faz? Ele vem, nega. Ó, a negação aqui, ó. O que que é pavio? Pavio não é negação? Negação, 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 negação. Negou. E ele tem que fechar um para baixo. Se for a hora dele sair explodindo e rasgando lá pro fundo, ele vai fechar um aqui, fechar outro aqui, que vai vir em sequência. Isso aqui é o famoso pullback, né? Fez um pullback. Ó, veio. Ó, veio o pullback de baixo. Veio o pullback de baixo, né? Lá. Back. Vamos ver se vem. Vamos ver aqui. Média de 50. Vamos ver se vem. Variação. Deu dois boxes em sequência. Pra gente pegar dois boxes em sequência. Ó, só veio. Agora o comprador começou a reagir. Lateralizado, né? Mas. Cabe um treinamento, bota no simulador e treina. O medo de operar tá em
numa coisa desconhecida. Talvez você não cooperou com esse tal mesmo. Ele não cooperou, por isso dá medo. E eu, se ele vai fechar um, contrário. No Renko tá vindo. No Renko tá vindo, no minuto tá vindo, cinco. Aí você vai lá no fluxo do 5. No fluxo do 5. Olha o fluxo do 5. Todo vendedor. Todo vendedor, tá vendo aqui? Ó, todo vendedor. Todo vendedor. Todo vendedor. Quem sabe a hora? Quem sabe a hora, trader? E aí? Não tem como você quebrar a banca, não tem como você quebrar a banca estopando curtinho, virando a mão. Perfeito, ó. Testou aqui, ó. Testou, olha esse pavio, testou e rompeu. Liquidez, order block, região e um lote abaixo, querendo até chamar mais um para baixo. E aí? Tem alguém nessa venda? Vendido? Cara, ao vivo, mostrando ao vivo, na replay de mercado, na gravação, é um cenário real. Testando aqui, ó. Região. Tem um 40p, deixa eu botar no 40p pra você ver. 40p é um box só. Cada box é 200 pontos. Cada box é 200 pontos. Ciência, né? Foi lá em cima, você fica até uma hora no box desse aí. Mas sem volume. Esse 20p, não é que ele equivale, né? Mas se você parar pelo tempo que a gente fica em cada box é tipo uns 10 minutos nele, né? Quando tá sem volume. Ó, o Alvon lá na VWAP. O Alvon lá na VWAP. Se romper isso aqui tudo, já pensou? Se ele sai desse range aqui, ó, ele vai pegar esse vazio aqui. 1, 2, 3, 4. Vai fazer quatro boxes aqui, ó. Se abrir em sequência aqui agora. Se os caras entregar, deixa passar essa região aqui onde tá essa linha. É possível. Pegar um lanche aqui. E aí, fechou um. Ele sai do range. Ele vai formar um para baixo. Vai fazendo três stop. Vai salvando. Olha os 5 minutos, que bonito. Ou seja, você ficou fazendo scalp nele até ele sair do range. Negou. Não quer ir mais. O que você vai fazer? Assim você vai tradando. Gráfico de P. Uma opção aí para quem tá perdido. Tá pagando. Gostou de operar. Ninguém na internet opera esse gráfico. 20p não. Voltou para a região de negação. Tá abrindo azul lá, ó. Tá abrindo azul. Ou você salva alguma coisa. Confia que é a hora do derretimento. Inacreditável, hein, Marcos? Conhecia esse gráfico? Esse gráfico ele faz parte do operacional nosso, galera. Ó, segurou. Tem mais. Compra aí. 73 mil pontos. Olha aí, ó. Vê se vem. Se não vir, tem que sair. O zero é curto. Comprador. Ano. Se o comprador leva, tá com cara de querer que vai formar mais um vermelho para baixo. Vou zerar, ó. Vou zerar. Agora quer seguir a VWAP. Sei lá. Importante que eu botei meus 100 pontos no bolso. Não tem, tem que chorar a operação. Vamos ver se ele vai negar, igual negou aqui, ó. Subir de novo. Top, hein, Marcos? Vale a pena o treino, hein? Minutinho tá vindo, o REC também. Começou a cascatar agora para baixo. Fluxo vendedor. Se a hora desse preço começar a devolver, vamos ver. Tá vendido, segura.
Vendido? Segura. Ver. Fluxo. Fluxo todo vendedor. Ele tentou uma voltinha, não foi? Pagando 50 pontos. Espera ele fechar para a gente ver o que ele vai fazer. Chegar bem nessa escora. Pancada. Paciência, tendo paciência. Tá vendido. Segura. Tinha querendo segurar, vamos ver, ó. Tração. Estão comprando 160. Deixa esse mesmo pavio, né, de negação. Sempre de olho no pavio mais próximo. O mercado tem memória. Liquidez até o 100, praticamente quase que veio. Vamos ver. O ideal seria ele fechar aqui, abrir um azul. Retraído aí. Tem que esperar. Esse retraiu e virou um azulzão lá para cima. Vamos ver. BTG, Safra, Merrill, vendendo, BESP, defendendo. E ele te dá a paciência de você não fazer nada. Ah, tá no meio, não fazer nada, vou esperar. Eu vou comprar o embaixo, ou vender em cima, ou se ele abrir um vermelhão, tentar mais um para baixo. Ele te dá a paciência, ele te bota na espera. Ele te bota na espera, como se fizesse, faz nada, deixa eu fechar primeiro. Vou fechar primeiro, não fechei ainda. Cara, isso aqui é pro cara que é ansioso. Segurando. Minutinho querendo voltar, de olho no minutinho sempre. Tempo também. Quer fechar. E mais. Vai dar mais ou menos aqui, bem onde tem esse order block. Partida. 4,5. Segurou. As horas aqui desta aula. Tempo. 3 minutos. Veio. E pode ser caindo aí até lá embaixo. Fechou ainda. Tem que esperar abrir o próximo. Aqui nós temos duas opções. Ele abrir aqui já azul, a gente mete uma comprinha. Se ele virar para baixo, a gente vira a mão vendida. Ou seja, até a virada de mão fica mais fácil. Segurou. Não fecha o box. O box está com quantos pontos? 50 pontos. Negando. De retração aqui. Pelo 1. Negando. Veja, esse box pode ficar uma hora aqui, ó. Tá bem parado, bem à deriva. Fluxo vendedor, comprador, fluxo fica virando toda hora. Um minutinho, pouco, fluxo comprador. Venda daqui, ou a venda daqui, ou a venda daqui de cima. E é um gráfico. Um minutinho querendo voltar. De olho no 1, pode ser uma agulhada na nuvem, mas olha o pavio que está deixando. E você espera. Não tem nada a fazer. Enquanto o box estiver assim, sei que você queira arriscar uma retração aí. Um pavio pelo 1. Liga. Uma venda aí no meio dele. Pegando liquidez aí. Vendido aí. É errado, né? Fica certo é aqui em cima. Vamos bater. Vendido aí. Venda boa. É em cima. 0 a 0. Real de stop. Vem. É a continuidade dessa venda. Valendo 5. Então, vamos estudar o gráfico de 20p. Grava mais aula desse gráfico. Deixa o like e bora pra cima. Tá postando essa aula daqui a pouco. E bora! Deus abençoe em nome do Senhor Jesus. Quem quiser vir pra sala, R$ 99 na promoção. Indicadores, R$ 599. Ainda ganha um mês de sala, vitalício. Bookmap,
Link da descrição. Vem para Genial, abre pelo nosso link. Bora para cima. Deus abençoe a todos. Daqui a pouco eu tô postando essa aula aí. Deixa o like. Deixa o like, trader.